O cantor Zeca Pagodinho e o ex-presidente Michel Temer tiveram um encontro inusitado em um hotel de luxo aqui na cidade de São Paulo. Temer estava acompanhado do ex-ministro Carlos Marum, que, ao ver Zeca, imediatamente começou a tietá-lo e pedir fotos. Mas o sambista parecia confuso. Te conheço de algum lugar? Não sei de onde. É político ou artista? Disse para o ex-presidente. Depois, com as circunstâncias devidamente esclarecidas, eles conversaram sobre a política no Brasil e no Rio de Janeiro, estado do sambista. Ele não reconheceu o ex-presidente Michel Temer em Dora Kramer. A história é muito engraçada. É a cara do Zeca Pagodinho, né? Ora, o Michel Temer, ele é muito engraçado isso, porque, claro, eu acho que o Zeca Pagodinho não é uma pessoa da política. O Michel Temer também fez a vida toda como deputado, foi presidente por um curto período. Então, fica engraçado, porque é uma pessoa que foi presidente e a maneira como ele fala, que não foi nem deseducada. Foi algo, assim, espontâneo, sincero, né? E eu acho que o Michel Temer não deve ter, nem ter levado a mal, porque ele foi um presidente, tudo bem, foi presidente da República, todo mundo tem obrigação de saber, mas foi ali espremido entre um drama de um impeachment, né? E depois uma eleição toda conturbada, que ganha um candidato que ninguém acreditava, que ninguém pensava que ia ganhar, enfim, e com tudo depois que veio, então é muita coisa entre um polo e outro, e o Michel Temer espremido no meio, portanto fica mesmo um candidato ao esquecimento. E Dora, pelo visto ele levou na boa, porque tem até uma declaração dele para os jornais, para os portais, dizendo que ele ficou impressionado com o Zeca Pagodinho pelo conhecimento do cantor sobre a política em Duque de Caxias, veja só. E ele conhece a região, enfim, né? Isso chama atenção também. É, porque o Michel Temer é isso. A pessoa, quando é educada, aí é que tá, entendeu? A pessoa, quando é educada, ela sai de qualquer situação e sai bem. Que é o caso do Michel Temer. É uma pessoa extremamente educada. Não ia passar recibo, ficar irritado porque a pessoa não reconheceu. Ainda vai em elogia o sambista, porque conhece tudo de Duque de Caxias. Ah, muito bom. Eu sabia que ele era de Xerém, mas eu não sei se Xerém fica perto de Duque de Caxias. Deve ficar, né?